E aí galera, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês as principais novidades do Mojave, o novo sistema operacional da Apple, o 10.14. Eu estou na versão de início mesmo, não teve nenhuma atualização até agora. Tem mais ou menos uma semana que eu instalei na minha máquina e eu esperei para fazer esse vídeo para mim fazer todos os testes possíveis para ver se vai ter alguma incompatibilidade, se ia dar algum problema. Normalmente é a primeira versão que sai vem com bastante problemas, né, com bugs e tal. E aí eu acabei atualizando uma máquina só para fazer os testes. Aí eu vi que aparentemente estava tudo normal e eu acabei atualizando as outras. Eu fiz uma formatação limpa. Como funciona isso? Eu apaguei o meu HD, eu baixei o sistema operacional, instalei do zero. Então eu não fiz uma atualização, eu fiz uma instalação mesmo do zero. E aparentemente não tive nenhum problema aqui de operação. A principal mudança desse sistema seria esse modo dark, esse modo escuro, que praticamente quase todas as janelas nativas do sistema operacional tá no modo escuro. Você consegue selecionar isso aqui ou aparência clara, que era como era antigamente, e esse aparência escura. Eu notei também é que as fontes, elas estão mais nítidas. Eu não sei se eles alteraram a fonte ou se eles mexeram um pouquinho na nitidez, mas eu notei isso. Com relação ao desempenho, tá muito bom. Eu não senti muita diferença porque minha máquina está bem levinha. Eu só tenho o sistema operacional aqui no HD do sistema, então a gente está com praticamente 60 GB aqui ocupados, e antigamente estava assim também. Então desempenho não vi muita diferença, não deu para perceber grande coisa, mas eu vou mostrar alguns recursos que eu achei bem legal além dessa aparência. Quando a gente entra no Finder para explorar os arquivos, tal, tudo é escuro. Você consegue acessar alguns modos diferentes aqui, principalmente de visualização para fotos. Vou mostrar para vocês numa pastinha aqui. São os produtos que eu anunciei essa semana. Quando você acessa, por exemplo, fotos, antigamente a gente precisava visualizar espaço, e aí eu vou mudando aqui, a gente acessa essas fotos, e ele acaba demorando um pouquinho porque ele carrega essa foto para aumentar, na tela cheia, para você conseguir ver com mais nitidez as fotos. E aqui a gente tem um modo de visualização. Se eu abrir em tela cheia aqui o Finder, ó, ele, além de mostrar para mim como se eu estivesse visualizando no pré-visualização, né? Na verdade é o nome disso. E aqui eu já abro praticamente em tela cheia, e além disso eu não preciso mais da command i para mim ver as informações da foto. Então ele já aparece aqui do lado para mim: o tamanho, a resolução, qual é a lente, qual é a velocidade, quanto que estava de abertura e tal, qual foi o software que eu usei para fazer essa coloração, no caso aqui o polar. E aqui já tem alguns ajustes rápidos, como virar foto, se eu precisar fazer uma marcação. Então eu já tenho atalhos aqui, então isso eu gostei bastante mesmo dessa atualização. Ele tá bem interessante também que eles aumentaram a compatibilidade com o iPhone. Se eu clico com direito e eu coloco aqui importar do iPhone, eu consigo tirar uma foto ou escanear algum documento praticamente nativamente usando a câmera do celular. Eu vou fazer uma foto aqui, ó, um selfiezinho. Tira a foto, tirei a foto, aí eu coloco usar foto direto no iPhone e a foto já está aqui no desktop para mim. Então facilita demais se eu usar o seu iPhone como um scanner. Antigamente eu tinha que bater a foto, enviar via AirDrop, e aqui ele já está com um sincronismo bem mais apurado. Gostei bastante também desse recurso para a gente visualizar como é que estão os aplicativos, né? Os softwares que eu já trabalhava, ele já tinha essa cor predominante preto, que foi no Cut. O iTunes também está no modo noturno, e tem alguns softwares que eles ainda não atualizaram totalmente. Por exemplo, se eu abro o WhatsApp, ele ainda está no modo claro. Eu acho que futuramente vai ter um modo noturno para todos os softwares também. E de repente, quando eu estou acessando, por exemplo, vou abrir um arquivo, ó, você está vendo que aqui ele não aparece o modo noturno. Então possivelmente é uma atualização que nos próximos dias
os softwares vão corrigir isso para todas as janelinhas ficarem escuras. Esse modo noturno não é uma mudança tão expressiva, mas para quem fica muito tempo na frente de um computador, principalmente trabalhando em ambientes escuros e tal, o modo noturno descansa bastante a vista. Você acha que você força menos, porque o foco fica exatamente na imagem que a gente está trabalhando, está tratando e tal. E quando precisa acessar alguns arquivos ou alguma coisa do tipo, ele acaba não forçando tanta vista. Eu gostei bastante. Uma outra novidade também que eu vi é a questão do print de tela. Antigamente a gente dava o print, ele já vinha direto para o desktop aqui para a mesa. Na hora que eu dou print agora, um print por seleção, um print geral, ele faz que nem um iPhone. Ele aparece né? Ele fica na lateral. E por aqui eu posso fazer uma marcação, posso fazer uma referência e já compartilhar isso por AirDrop ou mandar por algum aplicativo, por mensagem, por e-mail. E eu não preciso nem salvar esse print na minha tela para pagar futuramente. Então ficou um pouco mais prático essa seleção aqui do print. Eles atualizaram também a Apple Store, então deram uma cara nova aqui, os aplicativos estão sendo apresentados de uma outra forma, mas tudo que você tem, que você comprou, ainda continua disponível. E basicamente é isso, gente. Não teve grandes mudanças, eu acho que o foco foi em segurança. Eu noto que cada aplicativo que eu vou usar, ele pede permissão, se eu posso usar a câmera, ou se eu posso usar o áudio, o microfone. Então eles estão bastante preocupados com isso. E eu acho que a maior dificuldade seria a atualização e perder compatibilidade com alguns programas. Eu basicamente trabalho com todos os softwares nativos aqui, direto comprado na Apple Store. Tem um ou outro só que é de terceiros. Então as atualizações acompanharam junto com o software e eu não estou vendo nenhum tipo de pau, problema, principalmente no Final Cut, que é praticamente a nossa maior ferramenta de tudo, trabalhando tranquilamente, com bastante fluidez. Então é isso, galera. Se você está pensando em atualizar, eu acho que não vejo problema. Faça um backup de todos os seus arquivos, verifique no site da Apple se o seu computador é compatível, e recomendo bastante trabalhar com modo noturno. Gostei demais. Estou aguardando as atualizações aí dos outros aplicativos que não estão totalmente nativos para esse formato. E é isso aí, galera. Qualquer dúvida, entre em contato, Mojave versão 10.14, e qualquer novidade eu aviso vocês aí. Um grande abraço, valeu!